O dia a dia com o seu Manuel é bem divertido. O bom de trabalhar com o seu Manuel é que a gente não tem só um contato profissional, mas amigável também. Ele é uma pessoa bastante de mente aberta. Se eu tenho alguma dúvida no ramo da comunicação, eu pergunto para ele. É bem divertido trabalhar. A gente convive com. Lá dentro do ambiente profissional da Rádio Bandeirantes é bastante divertido, né? Um dos métodos que ele usa e que a gente vê, é muito difícil nós vermos, é fazer o programa sem a utilização da internet. Muitos jornalistas, muitas pessoas que fazem rádio hoje em dia usam esse método, o método da internet, até para circular nas redes sociais, sites de notícias e muitas outras coisas. Ele usa a datilografia, o único método que ele usa para poder escrever, para poder fazer as coisas dele. Isso eu também aprendi com ele, que muitas vezes a gente não pode, através disso, a gente não pode só usar a internet como fonte de informação, mas ir atrás. E além disso, a gente indo atrás, com certeza a gente vai ter uma informação muito mais séria, porque a gente colheu, né? A gente sabe o que que é. Através de outras pessoas, a gente vê que a disseminação de notícia é muito grande hoje em dia. Seu Manuel é bastante interessado. Ele sempre chega cedo no programa, lê todos os jornais que chegam, todos os jornais aqui da nossa região e nível estadual e também da nossa cidade. Ele está sempre muito organizado. O que define o seu Manuel é organização para mim, uma das características mais importantes que o define um bom profissional.